pra direita lá. Aqui tá. Não tem mais nada. Tá me ouvindo aí, padrinho? E o cara lagou. O cara lagou muito. Muito lagado o cara. Nossa, vai muito zumbi aqui. Caraca, que lagada que esse cara deu. Tá me ouvindo aí? Vai, cuidado, cuidado. Cuidado. Vai morrer aí, fácil. O cara tá mó lagadão, tá louco lá. Olha o forcado. Me ajuda aí. Olha lá, ele tentando matar o zumbi com forcado, velho. Ele não morre, cara, não morre. Agora morreu. É essa, velho. Tá jogando solo aí, mano? Tô só, pô. Eu instalei faz 30 minutos do jogo, que nem andou. Só corre muito zumbi, mano. Caraca, muito lagado também. Bom, tinha acabado de logar no servidor e eu tô no servidor do caçador aqui, mano, fazendo a play. Então eu tinha encontrado vários sobreviventes ali, todos eram iniciantes, mano. Você vai ver ao decorrer daqui da gameplay. Tá bem lagado pra mim. Tem quantos caras aí? Dois ou um só? Acabou o zumbi. Eu tenho dois aqui fora. Mas eu não conheço ele, não. Vai precisar dessa jaqueta aqui, cara? Não, ela tá arruinada, arruinou, já era. Posso confiar em você, mano? Pode. Foi você que me deu a abóbora ali embaixo, não foi? Foi não. Acabei de logar. Loguei agora. Loguei, encontrei o carinha ali e começou a rolar tiro aí já, velho. Tem mais um aqui fora. Esse aqui que tá aí fora é iniciante, ó. Esse é iniciante. Esse aqui, ó. Qual o nome dessa cidade? Berezina. Aqui é Berezina. O que é a tal da Berezina, velho? É tudo novato é aqui, eletro, mano? É elétrico, não é não? Mais ou menos, eu só vi vídeo do pessoal falando de como jogar, mas... Primeira vez que eu tô tendo a oportunidade, sabe? Não tem muita noção, né? Mas sua voz não é muito estranha, não. Ih, olha lá, ó. É o lobo, né? Só bora, rapaziada. Até a risada. Vou tem abóbora ali embaixo, velho. Os caras têm uma plantação de abóbora ali embaixo. Vamos lá pegar, bora. É o clã agora, fi. 4 contra todo mundo. É o tal dos guri. É o tal dos guri. Agora a base dos caras é gigante, velho. Ah, mas aquela base ali é dos caras que tá ajudando os peladinhos, pô. Beleza, reuni ali os peladinhos e a gente foi em direção àquela base que tem ali em Berezino. Geralmente os caras ajudam os iniciantes ali. Só que nesse clã tinha um cara que tava meio suspeito, cara, um cara de roxo. Todo momento ele tentava me matar de alguma forma. Então teve uma hora que eu enfezei e, mano, atrás, eu tive que dar um tiro nele. Atrás desses galpão, são... Aquele de roxo, ele tá com arte, ó. Ó, esse aqui tá com arte. Tá com arte, pô? Mas mete o roubo, tá com arte e vai perder todo o loot. Tô com bala de borracha. Vou deixar ele vivo, cara, vou pegar só o loot. Não, não, mata não, mata não. Mata não. Deixa ele vivo. Deixa ele levantar esse vagabundo. É o teu corre aqui, quer? Não, não, tá suave, deixa ele levantar. Ele queria matar nós, eu acho. Corre. Não, Ju, foi vacilo meu. O cara levantou, não, Ju, foi vacilo meu. Ai, cara aí. Tem plantação aí? Os caras estão aí dentro aí. Tem alguém aí dentro? Tô me ouvindo? Aoba! Tô me ouvindo aí, o cara da base. Opa! Eu escutei você, pô. Pode responder, a gente é de boa, a gente não vai fazer nada com ele. Eu não tô ouvindo não, velho. Não tô ouvindo ele não. Alô? Parou de falar. Ele tá aí dentro, eu vi abrindo o portão. Ah, eu acho que eles estão matando os caras que tá roubando abóbora, ó. Tá vendo? A plantação de abóbora deles é aqui, ó. Cadê o cara que tava atirando?
tem um cara atirando de anfíbia, velho. A gente tava tentando trocar ideia com o cara ali da base pra poder abrir ali pra gente a plantação de abóbora, porque a gente ia pegar ali algumas coisas pra poder subir um mapa. Porém, na hora que ele apareceu lá na janela, ele tomou um tiro de anfíbia. Então ele tava meio desconfiado que poderia ser a gente que tava atirando. Então a conversa ali com o dono da base foi um pouco tensa. Vamos ver se os caras vão ajudar nós mesmo, cara. Olha lá. Tá suave aí, mano? Tô mal. Você que tomou o tiro? Você tomou o tiro ou você acertou o cara? Eu acertei o cara, mas ele me deu o tiro antes. Lutearam a delegacia já? Já passamos lá, pegamos munição de borracha, velho. Aí fizemos um clank de pelado de 5, só que acho que morreu todo mundo já. Depois eu vou falar com o líder pra eles recrutar vocês. Não, tá suave. A gente é um grupo de viajantes. Não tem muita pretensão de ficar em clã. Passar com umas abóbora aqui. Cara, eu não sei não, velho, mas eu acho que deve ter alguém mirando na gente ali da base. Eu não vou ali não. Oh, tô com a vida vermelha. Ó o tiro, ó. Tiro de novo. Onde que é esse? Será que é aqui pra cima, na esquerda? Eu acho que tá na casa vermelha, lá pra baixo. Bom, tinha rolado um tiro na minha frente e quando é fé, tinha um cara atrás de mim full loot, mano. Eu acho que era um dos donos da base ali. Então eu sabia que tinha cara pra todo lado. E eu tinha muito que meter o pé dali, mano. Os meus companheiros ali eu perdi tudo, só ficou um. Mas mesmo assim, mano, eu decidi abandonar os caras ali e meter o pé. Que ali não era seguro. Ó, vestígios de player. E tá rolando tiro de .22 lá em cima, ó. De spotter. E faz um tempinho já, cara. O cara tá atirando no chamber, parece, ó. É um tiro, para. Dá mais outro tiro, para de novo. É provável que é lá em cima na no hospital de Berezino, cara. Eu tô subindo pra ver se eu encontro ele. Tá me ouvindo aí? Tô. Tá suave? Solta aí. Muito zumbi. Volta! É seu amigo que tá atirando ali? Não, eu conheço. Tem dois amigos que eu não conheço. Eu vou lá. Bora. Tô com paciência. O cara tá morrendo ali, velho. Não é esse cara que tá atirando, é outro. É, aqui na delega. Quer dizer, aqui no hospital. Tá muito zumbi. Ah, tá ali em cima ali, pô, o cara ali. Corre. Olha lá, olha os caras trocando ideia. Aqui. Morreu. Esse já era. Cara, não dá pra confiar, mano. Ele ia tentar matar o cara ali em cima, velho. Tô vivo! Tá faltando um, mano. Ah, ele morreu também, cara. O cara acabou de morrer ali, velho. Acho que tava sangrando pra zumbi. Tem um cara gritando aqui no VoIP. Olha lá, quase. Quase morreu. Cara doidão, mano. Vou jogar pra fora as armas. Vai que ele pega, né, mano? O outro aqui morreu. Acho que não vai dar pra subir aqui, né? Ai, quase deu. Não dá pra subir ali, não. Deixa eu ver o loot do outro ali, mano. Aquele ali tem uma arma. Também. Ele se matou, mas ele tinha uma arma. Olha lá, vamos ver. Aquele ali eu ia tentar conversar, só que eu ia morrer, mano. Tem muito zumbi aqui, velho, ó. Sem chance, velho. Mano, jogar em servidor BR é um sarro, cara.
Aconteceu de tudo aqui nessa play. Tava jogando no servidor do Orange Z. E eu acabei encontrando esses caras aqui, tudo zoeiro, mano. Tinha um cara que não calava a boca ali. E tinha esses caras que estavam tretando ali entre eles, mano. Quem? Quem que é? Não conheço, não. Olha lá, o cara me reconheceu. Microfone estourado. Bora lá. Vamos pegar esse vagabundo. Nunca pensei. Ele falou que entrou um cara bem aqui, vamos ver. Olha o cara aqui, ó. Um peladinho, velho. Quer ajuda com o zumbi? Olha lá, a briga. Calma aí, pô. Olha os caras brigando, mano. Olha lá. Outro cara correu, esse cara aqui maluco, mano. Esse cara é totalmente maluco. Entra. O cara foi tentar trocar ideia, ele meteu o facão no cara, mano. Sem dó. Eu não tô com muita coisa não, velho. A maioria das coisas eu deixei na base. O que elas tão atirando aqui, velho? Será que é a raid? Nó, contra o zumbi. O cara tá matando o zumbi na real. Duro que o zumbi vai vir em mim, mano. Isso é o B.O. Ah, eles estão ali dentro, ó. Tá, beleza. Já identifiquei onde tá o cara. Eu só preciso sair daqui agora. Se eu for ali, o zumbi vai agrar em mim, mano. Se pá, rolou um PVP. Vou tirar esse capacetinho branco também que vai me espotar. Olha lá. Beleza, sabia que tinha um cara preso ali pra zumbi. E sabia também que se eu atirasse ali, todos os zumbis que tava nele iam vir em mim. Então tinha que ser uma ação bem rápida. Atirar, finalizar o player e correr. Fodeu. É muito zumbi, mano. Não vai dar. Ah, tá matando zumbi, ó. Tentar se aproximar de novo. Dá cara. Morreu? Esse cara literalmente deu risada da morte. Estranhamente, cara, alguém deu uma risada ali na hora do PVP. E eu achei que ele tava com mais alguém na call. Então eu tava meio tenso, não rushei ali dentro. Porque eu jurava que tinha mais um player. Tem mais um aí, viu? Eu tava sozinho. Mano, por que o cara tava rindo do nada, velho?
Ele não atira, velho. Cara, o cara tava brisado, velho. Ô, o cara saiu. Não, o cara tá cheio do lootzinho aqui, ó. Cadê a SKS? Ah, beleza, a SKS tá aqui. Nu, quanta coisa. Cara, que play estranha. O cara deu risada ali, eu matei ele e não tinha mais ninguém ali dentro do quartinho. Então eu acabei looteando ele ali, ele tava bem de loot. E eu peguei tudo que eu precisava ali pra continuar minha play. Não, aparentemente tem uma base ali, ó. Ah, agora que eu vi, eu escutei um tiro pra cá, então foi da base, mano. Tem uma base bem aqui, ó. Ah, entendi. Foi um tiro de 12 e um tiro de BK, mano. E os caras então tá um. Pra raidar essa base não é difícil não, eu acho, viu? Aqui também eles consertaram a questão de você passar pela janela, né, vi? Cara, eu vou tentar acertar os caras da base lá dentro, mano. E eu acho que eu vou conseguir acertar os caras lá dentro de Makarov. Ah, tô vendo o cara lá. Eu acho que ele me viu. Aí tá construindo, ó. Ah, ele tá construindo. Ah lá, dá pra vir ele lá, ó. Ele não me viu ainda. Tomou? É só por diversão, mano. Não tem como. Não tem como entrar na base ali, velho. Cara, se fosse a BK, o cara teria desmaiado pelo menos, mano. Cuidado com a chapoleta aí, velho. Cuidado com a chapoleta, só tô de olho aqui de fora, hein. Eu tô mó tempo aqui, velho, te observando aqui de cima, mano. Você não tem noção. Mano, se fosse uma sniper, tinha te matado agora, suave, velho. Eu tô só de Makarov. O cara já me reconheceu. Vamos deixar ele aí, mano. Vamos meter o pé. Que eu já consegui fazer o que eu queria fazer, velho. Mano, se fosse uma sniper, tinha derrubado o cara fácil, mano. É que eu tô sem sniper. Tem só a Makarov só, mano. O cara perguntou se eu tô de hack. Eu sabia que ele ia perguntar isso, mano. Tava num pixel muito bom ali pra atirar nele. Vem, zumbi, bora, mano. Desembaça.